Eu quero compartilhar com você uma palavra que ela já há algum tempo ela queima no meu coração e eu tenho sempre que estar compartilhando ela. Eu quero convidar você a abrir a palavra de Deus comigo no livro de Samuel, o primeiro livro. 1 Samuel, finalzinho do primeiro livro de Samuel, capítulo 30. Convidar você a ficar de pé, vamos ler a palavra. Eu estou com a versão aqui, Almeida Atualizada, Nova Almeida Atualizada. Não sei qual a versão que os irmãos estão usando aqui, talvez haja uma diferença. Mas não vai ser muita não, vai ser melhor para o seu entendimento até. Todo mundo encontrou, está perto de alguém sem Bíblia, ajuda essa pessoa para poder compartilhar também, ler a palavra com você. Palavra diz, todo mundo aí acompanhando com Bíblia aí, ó, você pode emprestar até para alguém ler aí. Palavra diz, aconteceu que ao terceiro dia, quando Davi e os seus homens chegaram a Ziclague, os amalequitas já tinham invadido o sul e a cidade de Ziclague. Tomaram Ziclague e a incendiaram, levaram cativas as mulheres que lá estavam, mas não mataram ninguém, nem pequenos, nem grandes, tão somente os levaram consigo e foram embora. Davi e os seus homens chegaram à cidade e viram o que tinha acontecido, que tinha sido queimada, e que as suas mulheres, os seus filhos e as suas filhas haviam sido levados cativos. Então Davi e o povo que estava com ele ergueram a voz e choraram, até não terem mais forças para chorar. Também as duas mulheres de Davi tinham sido levadas, a Ainoã, a Jezreelita, e Abigail, a viúva de Nabal, o carmelita. Davi ficou muito angustiado, pois o povo falava em apedrejá-lo, porque todos estavam amargurados, cada um por causa de seus filhos e suas filhas. Mas Davi se reanimou no Senhor, seu Deus. Disse Davi a Abiatar, o sacerdote filho de Ahimeleque, traga aqui a estola sacerdotal. E Abiatar trouxe a Davi. Então Davi consultou o Senhor, dizendo, devo perseguir esse bando? Conseguiria alcançá-lo? O Senhor respondeu, persiga o bando, porque você certamente o alcançará e libertará os cativos. Então Davi partiu, ele e os 600 homens que com ele estavam, e chegaram ao ribeiro de Besor, onde os retardatários ficaram. Davi e 400 homens continuaram a perseguição, mas 200 ficaram atrás, por não poderem passar o ribeiro de Besor, de tão cansado que estavam. Encontraram no campo um homem egípcio e o trouxeram a Davi. Deram-lhe pão e ele comeu, e deram-lhe água para beber. Deram-lhe também um pedaço de pasto de figos secos e dois cachos de passas, e ele comeu. Assim recobrou as forças, pois havia 3 dias e 3 noites que não comia pão, nem bebia água. Então Davi lhe perguntou, de quem você é e de onde você vem? O moço egípcio respondeu, eu sou servo de uma amalequita, e meu senhor me deixou aqui, porque adoecia 3 dias. Nós invadimos o lado sul dos queretitas, o território de Judá, e o lado sul de Caleb, e pusemos fogo em Ziclague. Então Davi perguntou, você poderia me levar até esse bando? Ele respondeu, jure por Deus que não vai me matar, nem me entregar nas mãos de meu senhor, e eu o levarei até esse bando. Ele levou Davi até lá. Eis que os amalequitas estavam espalhados por toda a região, comendo, bebendo e fazendo festa por todo aquele grande despojo.
e tomaram da terra dos filisteus e da terra de Judá. Davi os atacou e lutou contra eles, desde o crepúsculo até a tarde do dia seguinte. E nenhum deles escapou, a não ser 400 moços que montaram em camelos e fugiram. Assim Davi salvou tudo o que os amalequitas tinham levado. Também salvou as suas duas mulheres. Não lhes faltou coisa alguma, nem pequena nem grande, nem os filhos, nem as filhas, nem o despojo, nada do que eles haviam tomado. Davi trouxe tudo de volta. Davi também tomou todas as ovelhas e o gado. Então levaram esses animais diante de Deus, de Davi, e disseram: este é o despojo de Davi. Vamos orar. Pai, muito obrigado por tua palavra nessa noite. Te pedimos que o teu Espírito Santo venha falar no nosso coração através da tua palavra. Fala conosco, Senhor. Faz aquilo que está no teu coração e derrama o teu coração no nosso coração. Fala conosco, nós te pedimos em nome de Jesus. Amém e amém. Você pode se sentar. Esse episódio que marca um momento bastante difícil na vida de Davi. Homem segundo o coração de Deus. Davi, na verdade, ele foi ungido rei ainda moço, ainda na sua adolescência. Ele foi ungido por Samuel para ser o rei de Israel. Mas em Israel já havia um rei chamado Saul. Ainda moço, após assistir a uma batalha onde um filisteu gigante estava desafiando todo Israel e ninguém tinha coragem para enfrentá-lo, Davi, que era um garoto novinho, resolveu enfrentar um gigante chamado Golias e venceu o gigante Golias. Todo mundo conhece essa história. E a partir de então passou a fazer parte do exército de Saul. E ele foi crescendo dentro do exército, conquistando muitas coisas, até o ponto do rei Saul ter muitas crises de ciúmes e de inveja de Davi. E Davi começa a ser perseguido, começa a andar pelos desertos, pelas cavernas, e já estava cansado de ser perseguido por Saul. Então ele tomou uma atitude, resolveu ir para as terras dos filisteus. Porque se havia um povo que Saul tinha medo, era dos filisteus. Ali, nos filisteus, ele não vai perturbar mais a mim. E ele vai morar na terra dos filisteus. Os filisteus o recebem. Ele passa a guerrear pelos filisteus e recebe uma cidade para morar com seus homens ali. Todo o exército de Davi morava nessa cidade chamada Ziclag. Depois de muitas batalhas, onde ele ia vencendo os povos paralelos a Israel, para começar a facilitar o trabalho dele quando ele fosse rei, surgiu uma batalha novamente contra Israel. E agora o rei falou: olha, Davi, você vai lutar pelos filisteus contra o exército de Deus. E Davi aceitou aquele desafio de lutar pelos filisteus, pelo exército inimigo, contra os filhos de Israel. Tudo pronto, a batalha iria começar, e os príncipes disseram: olha, esse camarada aí pode trair a gente. Na hora da batalha, quando ele vê o povo dele começar a morrer, se ele se voltar para nós e Israel vencer, ele vai se redimir diante do rei que está perseguindo ele. Então é melhor não levar. Só que Davi, como não foi lutar por Israel, contra Israel, ele resolveu sair para fazer outro tipo de batalha. E cometeu o primeiro erro. Ele levou todos os seus guerreiros, deixou a cidade completamente desprotegida. O lar de todos aqueles homens estava completamente desprotegido.
Primeiro erro de Davi foi lutar pelo inimigo, que ele iria fazer isso contra o povo de Deus. Uma guerra, uma batalha que ele não poderia nem pensar em aceitar. Parte das nossas lutas, das nossas guerras, são desnecessárias. Nós precisamos nos enganjar na batalha certa, na guerra certa, na luta certa. Se nós lutarmos uma luta que não é para que nós lutemos, que Deus não quer que nós lutemos, com certeza algo vai acontecer na nossa própria casa. A decisão errada de um líder de um lar vai trazer consequência para todas aquelas pessoas que estiverem ali morando com ele. E Davi comete esse erro de lutar contra o povo de Deus, iria lutar, e depois o outro erro de deixar a cidade só com as crianças e mulheres e levar todos os seus homens para lutar. Ele vai, sai da batalha e volta, e quando ele volta, ele encontra a cidade pegando fogo. Ele encontra as casas pegando fogo e vai procurar sua família. Sua família tinha sido levada cativa por causa de um erro estratégico de Davi em deixar todos sozinhos ali. Eu quero falar um pouquinho para você sobre família nessa noite, um pouquinho só. Se há uma coisa que tem me preocupado no dia de hoje, são as famílias. Não só as famílias de quem não é crente, mas também a família do povo de Deus. Nós temos visto um grande aumento do número de divórcios no nosso país. Divórcios de cristãos. Já chega bem perto do número de divórcios dos não cristãos. Eu fico muito preocupado também com os pais, cujos filhos, pais crentes, cujos filhos na adolescência e idade adulta descambam para as drogas, se desviam. E são levados cativos pelo inimigo. Muitas famílias, em muitas delas, seus membros estão cativos. Foram levados cativos, foram sequestrados por causa de decisões erradas. Então Davi chega naquele lugar, encontra aquele aspecto horrível naquela cidade, aquele susto de não ver ninguém, também não viu ninguém morto ali. E é muito ruim quando você chega e a casa pega fogo. Muitas casas estão pegando fogo, não literalmente, mas o ambiente está bastante complicado, o ambiente está bastante difícil, a paz já foi sequestrada, a alegria já foi sequestrada, o prazer de estar ali já foi sequestrado. Então aqueles homens chegam naquele lugar e diz: cadê nossa mulher? Nossos filhos? Tem que haver um culpado nisso. A culpa é de alguém. Vamos agora analisar. E olham para Davi e diz: olha, Davi, você é o culpado. A culpa é sua. Porque você é o nosso líder. E nós saímos todos, deixamos aqui desguarnecido, foi um erro estratégico seu, você é o culpado. E aqueles homens de guerra, homens acostumados a lutar, a palavra de Deus diz, versículo 4, que Davi e o povo que estava com ele ergueram a voz e choraram até não terem mais forças para chorar.
Eu não sei se você vivenciou alguma situação em que você chorou até não ter mais forças, as lágrimas acabaram. Já aconteceu com você alguma vez? Isso? Algumas pessoas, né? Tu chora, não tem mais lágrima. Você, às vezes, você chora, a lágrima está caindo, e você está conversando com as pessoas, está rindo, a lágrima está caindo. Já aconteceu com você isso? Comigo já. Eu estava batendo papo, conversando, brincando com a minha neta, e a lágrima caindo. Sorrindo para ela, a lágrima caindo. Tem situações que nos fazem chorar. E Davi estava numa sinuca de bico. Sua esposa, ou esposas e filhos sequestrados. Todas as pessoas que eram parentes daqueles soldados sequestrados. E ele estava sendo culpado por isso. Também tenho analisado o número de suicídio. Não sabia que era do homem, era o primeiro lugar, não? Mas tenho visto muitos suicídios. Não visto, mas tenho sabido de muitas notícias de pastores suicidando. E fico imaginando o que se passa na cabeça de uma pessoa que pensa em se suicidar. Você sabe que eu estava até tirando os dias para descansar, estava de férias em março, e vi uma reportagem numa TV, no canal aberto, sobre o uso do celular e os perigos do uso do celular, das redes sociais, e eles chegaram na questão das crianças e o uso da rede social. E depoimento de mães sobre algumas coisas que estão acontecendo aí na internet. Uma mãe encontrou seu filho de 3 anos. 3 anos. Preparado para se enforcar. 3 anos e pouco. Conseguiu montar uma forca, você imagina. E chegou o menino, o que, que é isso aqui? Teve que tirar a forca, tirar o menino. E aí, como é que foi? Não, foi aqui no celular. Mandou. Tal de Momo. O bicho é feio, uma mulher feia com os olhinhos para fora assim, uma boca horrível assim. Hã? Já viram Momo? Nunca viram não, né? Já, né? O vídeo aparece assim, no meio de um vídeo legal, comum. E mostrou na televisão que ele apareceu no Baby Shark. Viu como é que tem de vídeo infantil? Apareceu lá, e mandando mensagem para as crianças se suicidarem de 3 anos. Não precisa se levar para fora de casa para se fazer refém. Muitos estão refém dentro de casa, debaixo do nariz do pai e da mãe. A criança hoje, o primeiro contato com a pornografia começa aos 9 anos de idade. Quando a criança está fazendo lá uma pesquisa, vendo alguma coisa e aparece aquelas coisas para a criança curiosa acaba vendo aquilo. Família de Davi era refém, foi sequestrada, não tinha mais forças para chorar. E aí falaram: vão apedrejar Davi porque a culpa é dele. Todo mundo angustiado. Davi ficou muito angustiado, por quê? Pois o povo falava em apedrejá-lo, porque todos estavam angustiados, amargurados, cada um por causa de seus filhos e suas filhas. A pessoa, ela tenta suicídio porque ela está decepcionada, ela não encontra muitas vezes o horizonte
lá na frente não vê saída para as questões existenciais. Ela começa a se fechar, ela começa a se deprimir. Ela vai se fechando no seu mundo e vai analisando. Uma outra voz externa começa a soprar aqui, ó. Você sabe que a depressão, ela tem 3 estágios. E do meio para frente do estado da depressão, a pessoa tem essa tendência de se suicidar. Muitas pessoas estão se suicidando por causa da pressão que sofre de todos os lados e não vê a saída. Mas graças a Deus que Davi não pensou em se suicidar. Davi não teve a mesma ideia que teve Saul. Prefiro morrer pela minha espada do que pela espada da outra pessoa. É aí que nós vemos como a pessoa pode se recuperar quando tudo está ardendo em fogo na sua casa, quando tudo está de cabeça para baixo, quando tudo está revirado. Quando tudo está revirado, aonde você procura refúgio? Aonde você procura renovar as suas forças? Muitas querem se esconder na maconha. Outros querem se esconder em tantas outras coisas, ou na pornografia. Davi tomou uma outra atitude para reverter aquela situação. Ao invés de ficar prostrado, ou como aquele povo estava, Davi buscou uma solução para a sua vida. E essa solução que ele tomou, ou resolveu buscar para a sua vida, iria fazer diferença na vida de todos esses que estavam do seu lado. Quando nós tomamos uma decisão certa, nos momentos mais difíceis, essa decisão certa vai afetar e abençoar quem estiver ao nosso redor. E qual foi a decisão que Davi teve? Davi só pensou em uma coisa. E nesse versículo que eu quero me ater, o versículo 6, diz: Davi ficou muito angustiado, pois o povo falava em apedrejá-lo, porque todos estavam amargurados, cada um por causa de seus filhos e suas filhas. Mas Davi se reanimou no Senhor, seu Deus. Repita comigo: Davi se reanimou no Senhor, seu Deus. De novo: Davi se reanimou no Senhor, seu Deus. Aleluia! Como é bom se reanimar no Senhor, receber do Senhor um novo ânimo. E essa palavra reanimar, ela tem várias conotações. Reanimar, essa palavra reanimar, eu a conheço numa linguagem de hospital. Quem trabalha no hospital aqui? Não é a linguagem de hospital? Vamos reanimar fulano. Cada hospital tem o seu código quando existe, quando é necessário se reanimar alguém. Onde eu trabalhei, o código era prioridade no quarto tal, prioridade no quarto 201. Todo mundo sabia que a linguagem ia rolar uma reanimação. Nós reanimávamos quando a pessoa tinha uma parada cardiorrespiratória. Pum, morreu. O coração parou de bater ou está muito fraco. Respiração já cessou. Era hora de se reanimar. E 3 procedimentos, dependendo do caso, eram usados nessa manobra
de parada ou reanimação. Entubava-se a pessoa, colocava-se um ambu com oxigênio para poder ventilar. O outro ia, já botava a cabeceira em zero grau para fazer a massagem cardíaca. E em dado momento a gente dava o choque. Tá. Tá. E aumentando o joule até chegar a 400 joule. Pá. Pá. Manobra de reanimação. Levava uma descarga elétrica para voltar novamente. Esse é um dos sentidos do reanimar. Não é apenas recobrar ânimo, mas o inanimado voltar a se animado, se animar, reviver. E Davi vai buscar essa fonte, essa força, esse poder, ele vai buscar em Deus. É em Deus que nós somos reanimados. É nele que nós voltamos à vida, é nele que nós reanimamos as nossas forças, é nele que nós reanimamos o nosso vigor, é nele. Essa é a proposta para você, que talvez sua casa esteja pegando fogo, não literalmente, mas tudo de cabeça para baixo, uma confusão tremenda. Você precisa buscar a Deus, porque o Senhor tem a solução. Ele se reanima em Deus. Ele vai buscar a Deus, fala: Senhor, olha, eu sei, a coisa aqui está preta, cheia de fumaça, está bem difícil aqui, Senhor, mas Senhor, anima meu coração. Eu já chorei até não ter nenhuma força para chorar. Todo mundo chorou. Eles não te conhecem ainda. Estão te conhecendo, mas eu te conheço. Eu sei que o Senhor é poderoso para fazer muito mais do que eu imagino. Ele vai aos pés do Senhor. Ele vai buscar a Deus. Ele sabia. Ele já buscava a Deus há muito tempo. Todos os seus desafios, houve uma preparação de busca a Deus. Durante toda a sua caminhada, trajetória no deserto, ele buscava Deus, ele compôs, e ele vai buscar a Deus. Ele chama lá o sacerdote e fala: olha, traz aqui a estola sacerdotal. Ele já estava reanimado. Deus vai dar a solução, Deus vai mudar a trajetória. Traz aqui. E ele traz a estola sacerdotal e Davi vai consultar a Deus. Geralmente a resposta era sim ou não. Devo perseguir esse bando? Vou conseguir alcançá-lo? Aí Deus responde. Como é bom quando Deus fala no meio do turbilhão, né, irmãos? Quando Deus fala com você naquele momento. Eu já tive muitas experiências durante esses meses que se passaram, um ano, da voz de Deus poderosa no meu coração. Desde o dia do acidente e dali para frente, Deus foi falando muitas coisas no meu coração, da minha mulher também. E a palavra do Senhor sempre traz forças para nós. Sempre traz vigor para nós, sempre traz alento para nós. Você sabe, uma das coisas que o Senhor falou no meu coração pela palavra, no início da trajetória de julho, de junho para cá, quando nós perdemos o nosso filho, ele falou para mim assim, nitidamente na palavra, coisa simples, né? Que a gente passa muito bem pelo texto, e você naquele momento não está precisando tanto dele assim, mas na hora da necessidade o Espírito Santo sempre lembra o seu coração aquelas coisas. Palavra que eu ouvi de Deus, primeira coisa lá no acidente, quando eu estava lá, que eu ouvi tudo com a minha mulher e meu filho, Deus falou comigo assim: eu conheço o futuro. Ali, no meio daquele desespero todo. Depois, uma semana depois, Deus falou:
a minha graça te basta. A minha graça te basta. Eu me agarrei a essa palavra de Deus, e essa palavra, a minha graça te basta, eu estou experimentando ela até hoje. A graça de Deus que nos faz vencer e superar qualquer situação. Assim também está meu filho e minha mulher. Porque o nosso Deus, tudo que faz, faz com um propósito. Ele nunca erra. Nunca erra. Nós não entendemos muitas coisas e vamos passar dessa vida para outra sem entender. Mas tudo tem propósito. Então, Davi, se reanime em Deus. Você precisa se reanimar em Deus. Talvez tenha entrado aqui desesperado, ou desanimado, ou não vendo nenhuma possibilidade no futuro. Digo para você, se reanime em Deus, porque aquilo que Deus começou na sua vida, Ele vai terminar em nome de Jesus. Amém. E aí ele vai orar, vai buscar a Deus. Aí Deus fala, persiga o bando, porque você certamente alcançará e libertará os cativos. Foi a palavra de Deus para Davi. E eu fico pensando em Davi falando para aqueles homens, né? Olha, gente, eu me reanimei em Deus. Deus me renovou. Deus restaurou as minhas forças. E Ele falou comigo, aqui, agora. Ele mandou que nós fôssemos atrás desse bando e que nós vamos recuperar tudo. E curioso que a raiva desses homens passou. A voz de Deus acalmou o coração daqueles homens. Ninguém mais quis apedrejar Davi. Aqueles homens tinham tanta confiança de que Deus falava com Davi. Falou, vamos lá. Ele partiu com 600 homens, diz a palavra de Deus, no capítulo, aí no versículo 9, partiu com 600 homens. E foram até o ribeiro de Bezó, mas não sabiam para onde ir. Imaginaram para onde seriam ido. E 200 deles não aguentaram, estavam cansados. Ele com 400 homens continuou a viagem, não sabia para onde direito. Mas Deus, Ele sempre providencia. E quando Ele fala, Ele sempre cumpre o que falou. Do nada, aparece um homem egípcio, um homem que nada tinha a ver com Israel. E aí ele estava morrendo no deserto, no lugar ermo. Deram pão para ele, ele comeu, deram água para beber, deram um pedaço de pasta de figo, versículo 12. Dois cachos de passas ele comeu, assim ele recobrou as forças. 3 dias e 3 noites que não comia pão nem bebia água. Então Davi faz uma pergunta para aquele homem, que eu faço para você nesta noite: de quem você é e de onde você vem? De quem você é? Pergunto para você, de quem você é? Quem domina a sua vida? Quem é o Senhor da sua vida? Esse homem tinha um senhor que era amalequita. Eu sou o servo de um amalequita e ele me deixou aqui porque eu fiquei doente. Outros servos, outros senhores sempre nos abandonam quando nós mais precisamos. Nós vimos aqui na pantomima, abandonam
Satanás abandona a riqueza, abandona o vício, abandona, leva à morte. Mas o Senhor nunca nos abandona. De quem é você? Quem é o Senhor da sua vida? O dinheiro? O trabalho? Jesus Cristo deve ser o único Senhor da sua vida. Ele é que tem que governar a sua vida. Então encontra aquele moço egípcio, nada a ver, né? E ele fala: você pode me levar esse bando? Você vai me matar? Não. Vai me matar? Não. Então eu levo. Irmãos, às vezes Deus usa pessoas que você nem imagina. Pessoas que você jamais imaginaria que ela poderia abençoar sua vida. Usa pessoas que não servem a Deus. Não importa. Eu me lembro que o irmão estava passando uma necessidade muito grande, sem comida. Ele começou a orar, disse: Senhor, estou com a minha família aqui, não tem nada. E o vizinho que morava na casa dele servia Satanás explicitamente. Explicitamente. E aí ele foi levar comida para aquele irmão, o alimento para aquele irmão. Deixou lá e falou: olha, está aqui, ó, o alimento que mandaram te entregar. Ele falou: você vai aceitar porque você sabe o que eu sou e sabe quem eu sou. Você vai aceitar minha comida? O irmão olhou para ele assim e falou: claro que eu vou aceitar a sua comida. Claro que eu vou aceitar. E é para você ver como meu Deus é poderoso. Meu Deus é tão poderoso que o diabo teve que obedecer e mandar você aqui para trazer comida para mim. Vou receber. Uma pessoa que nada tinha a ver, Deus falou: olha, vai lá e abençoa. Não importa a maneira de Deus agir. Deus usou até uma mula para falar com alguém. Mas quando Deus fala alguma coisa, Ele cumpre a sua palavra. Sua vida não está no final. Não deixe que o desespero tome conta da sua vida. Vá buscar o Senhor, vai se reanimar o Senhor, porque Ele é aquele que cuida de nós e reverte situações, por mais irreversível que seja. Então aquele homem vai e leva ele para Davi lá. E Davi vai lutar agora. Curioso, ele estava com 400 homens, um exército enorme contra ele. Para você ter uma ideia, escaparam 400 moços. 400 moços. E agora vinha a parte da batalha. Deus falou que ele ia conquistar de volta, mas assim não ia ser da mão beijada. Ele não ia orar e as mulheres e crianças aparecerem lá em Ziclaga de novo. Eles tiveram que perseguir, tiveram que correr atrás, tiveram que lutar. Porque a palavra de Deus, quando é falada a nós, não quer dizer que tudo agora eu vou cruzar meus braços, ficar sentado esperando, não. Eu preciso fazer a minha parte. Você precisa fazer a sua parte. Você não pode permitir que sua família seja refém, sequestrada por nada. Você precisa resgatar a sua família. Você que tem filho desviado também não pode se acostumar. Você precisa lutar pelo seu filho e buscar em Deus pelo seu filho. Eu me lembro que o irmão, o seu filho estava desviado, e sempre que ele saía lá para o baile funk de noite, e ela lá da janela gritava: ô, meu filho, Deus te abençoe. E o garoto: para, mãe, para, para.
Ela gritava para toda a rua ouvir: você é o abençoado do Senhor. Um dia, irmãos, estou orando por você, tá, meu filho? Pode ir, vai. Um dia, que saiu um tiroteio naquele baile funk, o rapaz se escondeu debaixo de um negócio lá, para escapar. Aí volta para casa. E amanhã, a senhora tem razão. A senhora orou por mim, né? Claro que eu olhei, meu filho. Você é abençoado do Senhor. Meu Senhor, eu quero voltar, mano. Não amaldiçoe seu filho. Diga a palavra de bênção para ele e coloque a vida dele no altar de Deus, porque ele vai voltar em nome de Jesus. Davi vai lutar com 400 homens. Curioso que Davi não fica esperando ninguém atacá-lo. Ele era assim. Com Golias ele deu o primeiro golpe, não esperou Golias atacar. Diz a palavra, versículo 17: Davi os atacou e lutou contra eles, desde o crepúsculo da tarde até a tarde do dia seguinte. Você imagina, irmãos? Uma luta que varou um dia e outro. Deus falou, Deus vai cumprir. Deus falou, Deus vai cumprir. Você precisa lutar. O resultado da luta vai depender da sua dependência de Deus. Não importa se as circunstâncias são adversas, o inimigo é numeroso. Se o Senhor estiver contigo, a batalha já está vencida. 400 homens. E a palavra de Deus diz que ele lutou até a tarde do dia seguinte. Diz a palavra de Deus: nenhum deles escapou, a não ser 400 moços que montaram em camelos e fugiram. Curioso, né? A Bíblia diz que um perseguirá mil, e 10 perseguirão quantos? 10 mil. Mil, 10 mil. É a promessa da palavra. Por isso que Gideão, com 300 homens, venceu um exército. A palavra dizia isso. Tinha até mais gente com Gideão do que os que tinha lá com o outro exército. Na proporção de quem persegue quem. Bíblia diz, palavra diz. Versículo 18: assim Davi salvou tudo. Repita comigo. Salvou tudo. Salvou tudo. Tudo. Tudo que os amalequitas tinham levado. Também salvou as suas duas mulheres. Não lhes faltou coisa alguma, nem pequena nem grande, nem os filhos, nem as filhas, nem o despojo. Nada do que lhes havia tomado, Davi trouxe tudo de volta. Tomou todas as ovelhas e o gado. Então levaram esses animais diante de Davi e disseram: este é o despojo de Davi. E não foi só isso que eles conquistaram, não. Se você ler a palavra de Deus, você vai ver que ele recebeu muito mais despojo. Além de trazer o dele, também trouxe despojos em relação aos amalequitas. Trouxe muita coisa.
Ele chega a Ziclague de volta com todo mundo, versículo 26. Ele enviou parte do despojo aos anciãos de Judá, seus amigos, dizendo: este é um presente para vocês, tirado do despojo dos inimigos do Senhor. Ele enviou esse presente, 27, aos anciãos de Betel, de Ramote, de Negueb, de Jati, de Aroé, olha só, Sifimote, de Estemoa, de Recaua, das cidades dos Jeremelitas e dos Queneus, de Orma, de Borazã, de Atasse, de Hebron e de todos os lugares que Davi tinha passado, ele e os seus homens. Ele saqueou também o inimigo e ainda abençoou outras pessoas. É o que Deus quer fazer na sua família, é o que Deus quer fazer no seu lar. Ele quer trazer de volta, ele quer restaurar, ele quer renovar, mas você precisa buscar força no Senhor, porque você vai ser esse instrumento de graça de Deus na sua família. Você crê nisso, querido? Você crê nisso, querido? Eu quero orar com você nesta noite, eu tenho uns minutinhos ainda para orar com você. Fechar os olhos agora e vamos orar. Talvez a sua casa hoje esteja pegando fogo, muito problema, muita coisa difícil, muita coisa complicada, e você não sabe o que fazer, você não sabe qual rumo tomar. O rumo já está dito para você. Reanime o seu coração em Deus, fortaleça-se em Deus. Nosso Deus é o Deus da recuperação, é o Deus da restituição, é o Deus da renovação, é o Deus da restauração. Talvez seja o seu casamento que esteja com bastante problema, muito difícil. Talvez seus filhos, talvez um dos seus filhos esteja dando muito trabalho para você. Talvez alguma situação no seu lar, que eu não sei, mas você sabe, alguma situação só poderá ser resolvida com a intervenção de Deus, com o milagre de Deus, o milagre na minha família, na minha casa. Primeiro milagre é você se reanimar em Deus. Ele vai falar, ele vai dar a você a direção, a diretriz, para que restauração aconteça, para que renovação aconteça, para que o milagre aconteça no seu lar. Você que vive um vendaval ou um incêndio, que só o Senhor para mudar, e você está se apresentando diante de Deus, falando: Senhor, eu estou aqui porque eu creio que Tu és poderoso para reverter, para mudar essa situação. Eu sozinho não consigo, mas o Senhor é poderoso para fazer muito mais, e eu me apresento diante de Ti nesta noite. Se você quer receber uma oração pelo seu lar, pela sua família, para restauração, para renovação, para um milagre, fique de pé no seu lugar. Eu quero orar por você nesta hora, colocar a sua vida diante do Senhor. Aleluia. Oh Senhor, você quer receber uma oração nesta noite, dizendo: Senhor, eu preciso da atuação do Senhor na minha casa, na minha família. Ninguém precisa saber o que é, só você que sabe. Se você quer que oremos por você, vem aqui à frente e vou orar por você nesta noite. Aleluia, Senhor. Isso.
Você que ficou aí na sua cadeira, pode chegar mais para cá, ó. Aqui dá, pode chegar para frente um pouquinho aí. Cheguem mais para frente, já quando ajudem aí. Aleluia. Aleluia. Igreja, estenda suas mãos para orar por eles agora. Restitui, Pai. Restitui nesta noite. Antes de orar, vamos cantar essa música. Planos que foram embora, sonhos que se perderam. Aqui era festa e agora é luto do que já morreu. Não pode pensar que este é o teu fim, não é o que Deus planejou. Levante do chão. A sonhar. E o que era festa é agora, é luto do que já morreu. Podes pensar que este é o seu fim, não é o que Deus planejou. Levante do chão, erguendo amor. Restitui, eu quero de volta o que é meu. Orar agora, irmãos. Estenda suas mãos para cá, você que ficou na sua cadeira. Senhor, eu te peço nesta noite, agora, primeira coisa que eu peço a ti, reanima os corações. Reanima os corações. É o teu Espírito Santo que reanima os corações, que dá uma nova vida, um novo ânimo aos corações nesta noite. Aquele que chegou aqui desesperado, que a esperança agora seja renovada em seu coração. Aquele que chegou aqui decepcionado, receba de Deus o consolo e o encorajamento de Deus, em o nome de Jesus, Senhor, em nome de Jesus, em nome de Jesus, porque primeiro Deus trata de nós, o nosso coração, para depois tratar das circunstâncias. Então, Senhor, trata do coração primeiro, Senhor, do interior primeiro, Senhor, reanimando os corações nesta noite, pelo poder da tua palavra, em nome de Jesus. Agora, Senhor, a situação que é preciso resgate, é preciso renovo, é preciso restauração, que o Senhor assim o faça em nome de Jesus, falando ao coração, dando a estratégia para que essa situação se reverta, e aquilo que não está ao alcance do meu irmão, da minha irmã, de um amigo, da minha amiga, que o Senhor assim o faça, porque o impossível para nós jamais será impossível para ti. Ah, em nome de Jesus, ó Pai, opera, age nas vidas, nós te pedimos em nome de Jesus, aleluia. E o tempo que roubado foi, não poderá se comparar, sim, a tudo aquilo que o Senhor.
Senhor. Tem preparado, ao que clamar. Creia, porque o poder de um clamor pode restituição aconteça, a restauração aconteça, a renovação aconteça, em nome de Jesus. Volta à pergunta que eu fiz: de quem és tu? Hoje você pode ser de Jesus. E se você quer ser de Jesus, quer entregar o seu coração a Jesus, que os outros senhores abandonam, mas Jesus nunca abandona. E também ele não fica implorando para que você o sirva. Ele é Senhor. E se você quer que Jesus seja o Senhor da sua vida agora, para que você possa dizer, tipo, quando perguntarem para você, de quem és tu, você vai falar: olha, eu entreguei meu coração a Jesus. Eu sou de Jesus a partir de hoje. Se você quer entregar seu coração a Jesus nesta noite, recebê-lo como Salvador e Senhor da sua vida, coloque a mão no seu coração, eu vou orar por você nesta hora. Este é um momento especial na sua vida, de grande importância na sua vida. Diga: Senhor Jesus, eu me entrego a Ti. A partir de hoje, eu vou Te servir. Tu és o meu Senhor. Escreve meu nome no livro da vida. Eu te agradeço, meu Deus, por me receber em tua família. Eu te louvo em nome de Jesus. Amém. Aleluia. Pai, obrigado por esses corações que nesta noite se rendem a Ti. Senhor, que o fogo se apague. Que tudo que tiver cativo na vida desses irmãos e irmãs, posso chamá-los assim agora, seja liberto em nome de Jesus. Em nome de Jesus, grilhões caiam, cadeias caiam nesta noite, ó Pai. Esta noite é uma noite especial, ó Pai. Obrigado, porque o Senhor já está providenciando aquilo que nós não podemos providenciar, porque Tu és o Deus, o impossível. Louvado seja o Teu nome. Nós Te agradecemos em nome de Jesus. Aplauda ao Senhor. Obrigado, Senhor. Vai voltar para os seus lugares.